só, o mesmo grau que vocês cortam aqui, ó, pra fazer esse aqui, ó, vocês veem que ficou super unido, tá vendo? Aí vocês cortam esse aqui também, ó. Olha aqui pra vocês verem o grau. Tá vendo? Olha aí. Aí vai dar certinho, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Olha aqui. Aí, ó. Esse aqui, pessoal, ninguém ensina a fazer na internet. Até hoje eu não vi vídeo desse jeito, com esse tipo de corte aí. Ninguém ensina não, tá? Agora eu vou lixar e vou tá colando o fundo, cortando o fundo e colando, tá? Aqui, pessoal, esse corte que eu fiz aí, essa peça que eu tô fazendo, eu mostro os cortes lá no final do vídeo, pra não ficar atrasando muito aí, entendeu? E se vocês quiserem ver só a parte dos cortes lá e não ver o que foi feito aí, pode adiantar o vídeo aí ou adiantar ele em duas ou três vezes aí pra passar rápido, entendeu? Porque ficou um pouco grande o vídeo, tá bom? Aí, pessoal, lá eu mostro os graus que foi cortado, como que é que posicionei a máquina pra tá fazendo esse tipo de corte aí, tá bom? Porque é um corte bem diferente, que as pessoas não estão acostumadas a fazer, e por aqui eu não vi ninguém ensinando como que é que faz esse tipo de corte aí pra fazer essa peça, tá? Aí, espero aí que vocês gostem do vídeo, tá bom? E pessoal, tem mais ou menos uma hora que eu comecei a mexer com isso aqui. Vocês veem que eu já colei, eu tô cortando os vídeos porque pra não ficar muito comprido, entendeu? Mas tem mais ou menos uma hora que eu tô mexendo aqui, eu colei e já tô manuseando a peça colada. Usando aqui, ó, a cola gel, né? É uma cola instantânea, porém ela cola, mas ela tem ela dá um tempinho pra gente manusear a peça. Aí eu tô fazendo, pessoal, essa peça aí pra mostrar pra vocês aí que dá pra ganhar um dinheirinho com sobra de madeira. Isso aqui é tudo sobra de pallet, tá? Graças a Deus o meu canal tá chegando a 40 mil. E eu tenho que comemorar, vocês me ajudam muito. Ajuda demais da conta assistindo aí, comentando. Meus amigos aí que me acompanham desde o início do canal. Meu canal fez... Ele é de dia 3 de outubro de 2014. Fez 8 anos meu canal. Fez aniversário esse mês de outubro. E graças a Deus, né? Vocês me ajudando aí. Eu considero assim um número de inscritos grande, né? E considero a visualização do meu canal aí muito boa. Porque... Tem muitos canal aí que não tem visualização igual o meu canal. Um canal de muito grande aí. Não tem as visualizações que eu tenho aqui no meu, entendeu? Então isso aí eu devo a vocês, entendeu? Eu sou... Tenho muita gratidão aí pela ajuda que vocês têm me dado, né? Então eu gosto de fazer esse tipo de trabalho assim pra tá mostrando pro pessoal, né? Agora aqui por baixo eu vou passar a lixadeira e acertar, né? Pra ficar bem bonitinho. Olha pra você ver que peça bonita.
Aí, pessoal, eu cortei aqui, ó, umas tirinhazinhas, 4 tirinhas de pau-brasil. Cortei aqui, pessoal, em 45 graus, tá? Aí, o que acontece? Esse corte que eu fiz aqui, ó, isso aqui é pra firmar, né? É pra não deixar isso aqui soltar e também pra dar um charme, né? Na peça. Eu cortei aqui, ó, na serra meio esquadrilha, tá? Aí eu vou estar colando aqui. Aí dá um charminho a mais na peça e segura, né, pessoal? Então aqui tem que ter a criatividade. E é o que vocês têm aí. Aí vamos deixar secar pra gente tá depois lixando, né? Eu vou estar aproveitando aqui também, ó. Vou estar colando as alças. Eu fiz umas alças bem simples, só mesmo pra... Mas não vai ficar simples assim não, pessoal. Vai ficar muito bacana, viu? Fica bacana mesmo. E, pessoal, eu risquei o meio aqui, ó. Risquei o meio aqui também. Então não tem como errar, ó. Vamos estar colando aqui a alcinha pra gente estar terminando a bandeja aí. Pessoal, eu cortei, isso aqui tá cortado em 30 graus, tá? E aqui 45.
aí, pessoal, tá pronta a bandeja? Projeto esse aí, tá? Espero aí que vocês gostem. A madeira que eu usei aqui é a madeira de pau Brasil, essas pedacinhas aqui. É eucalipto, eucalipto e pinos em volta, e essas duas, dois fundos aqui. Então usei aqui é três tipos de madeira. Esse aqui, pessoal, você dá de presente, né? É um presentaço. Ou pra você servir aqui uma porção de batata com linguiça, né? Você pode servir à vontade, que esse produto que eu usei aqui é um produto atóxico, não é prejudicial à saúde. Pode ter contato com o alimento, tá? Essa cera que eu tô usando, essa aqui é o lançamento da Dry Leves, tá? Da Woody Woody. Ela é uma cera que ela é uma cera de abelha, citros e carnaúba. Então é tudo produto natural aqui que a gente está usando na bandeja. Então quem quiser adquirir essa cera aí ou qualquer outro produto, cola ou verniz, tudo para marcenaria, vou deixar o link abaixo da descrição do vídeo aí para você estar acessando lá e olhando o preço e forma de pagamento, tá bom? E o cupom de desconto é Arte com Madeira. Esse cupom de desconto ele serve para produtos que não tá na promoção, tá, pessoal? Woody Woody, tá? Woody Woody Dry Leves. Aqui, pessoal, ainda é os pau Brasil, o resto que sobrou, tá vendo? Dá para fazer muito trabalho a gente colocando alguns detalhezinhos, entendeu? Fica muito chique fazer esse detalhe assim de madeira. Eu vou tá fazendo uns outros trabalhos usando ele. Então, pessoal, aquele corte da bandeira, da bandeja que eu fiz, eu coloquei a máquina aqui, ó, em 30 graus, tá? 30 graus, e virei ela aqui, ó, na faixa de 37 graus, que é mais ou menos. Esse corte aqui, ó, aqui vocês vão ter que ir cortando, pegando os pedacinhos de madeira, e cortando e medindo lá para ver se dá espaço. Não tem como falar um grau exato, entendeu? Então vamos cortar aqui. E corta desse jeito, a máquina em 30 graus e aqui mais ou menos em 37 graus, tá? Aí vocês viram, pessoal, fica assim, ó. Aí vocês for cortar, pessoal, corta tudo desse lado aqui, ó. Depois vocês cortar esse lado aqui, vocês têm que virar a máquina pra cá, ó, pra 30 graus, pra tá cortando. Aqui não mexe não, só aqui, ó. Só aqui que vai mexer. Vou fazer uma simulação aqui pra nós. Vendo? Corta todos, depois vocês viram. E eu tô virando aqui porque eu tô mostrando pra vocês, entendeu? Aqui como que é. Aqui, ó. Vou fazer uma medida aqui pra gente ter uma noção aqui. Pessoal, vamos ver lá, né? Aí tá tudo cortado aqui. Agora vamos lá na prática. Aí, pessoal, cortei lá. Agora eu fechei aqui, ó. Deu o grau certinho. Aí como que fica? Aí vai na serra e passa na serra pra tá colocando ele ficando certinho, pra não ficar essa greta assim.
Então é desse jeito aí que é feito aquela bandeja que eu fiz aí, tá bom? Quem gostou aí, deixa um like pra nós aí. Quem não for inscrito, se puder, tá se inscrevendo no canal. Eu agradeço muito. É super fácil, depois que a gente treina, é super fácil. Mas eu custei a chegar nesse ponto aqui, nesse corte. Porque ninguém ensina, cara. Ninguém ensina pra você como é que faz os cortes. Aí a gente fica perdido, né? Como se diz, se quer fazer, você tem que se virar nos 30. Mas deu tudo certo. E com esse corte aqui, pessoal, dá pra fazer muita coisa. Dá pra fazer relógio, dá pra fazer bandeja, dá pra fazer petisqueira. Então fica essa dica pra vocês aí. Espero, né, ajudar aí algumas pessoas, quem quiser fazer, né? Quem tiver também a curiosidade de experimentar pra ver se dá certo, né? Então eu agradeço muito a vocês aí que prestigiam o canal da gente. Quanto mais fita você expor aqui, mais eles colam, né? E essa cola aqui tem uma vantagem que ela cola muito rápido, né? Aí, pessoal, com o mesmo grau que tá lá, vocês vão e cortam o fundo, tá vendo, ó? Aí, ó, como é que fica bacana. Aí só passa cola. Aí, pessoal, e assim foi feita a bandeja. Só que a de lá eu tirei aqui, né? Esse aqui eu não tirei pra mostrar pra vocês como que é. Aqui também eu deixei, tá vendo? Ficou até bom, eu gostei do jeito que ficou. O fundo não vai tocar na superfície, por exemplo, na mesa, né? Olha pra você ver que coisa chique que ficou. Depois que você faz um, acabou. Aí você marca lá quantos graus você usou, meu filho. Já era. Aí você faz todos.